Mamãe, eles estão subindo a praia! Acorde, mamãe!
Sejamos da cota de Jesus, o mundo todo vem aí. Ah, então essa aqui é a casa do Capitão Bonato. Irei procurar. Ah, cadê aqueles três patéticos? Eles nunca descobriram essa casa. Então deixa eu procurar a pista para encontrar meu tesouro. Encontrei o chapéu do Capitão Bonato. Nós já podemos, aí meu, nós já podemos procurar o tesouro. O que aconteceu com a luz? Ué? Prova, vou ter que ter a cidade procurar a minha lanterna. Agora mesmo nós iremos lá até a cidade procurar a lanterna. Eu irei pegar a minha lanterna. Pastel?
para o mar. E meus amigos, João, Julião, Sebastião, que vieram me salvar, desapareceram? Mas onde estão seus amigos? Na terra estão por aí, procurando pela praia. Pronto, mamãe! Ainda acordada, menina bela? Pois agora podemos encontrar a noite toda. Trouxe três velhinhas. Deixei elas bem por aqui. Ah, seu parceiro, próximo, próximo, nada.
Sebastião. Mas que porra é? Oi! É um fantasma, mano! Eu acho que nós bebemos demais. Ué, tá no meu? Vai ser só, hein? Medrado! Deve ser aqui mesmo. Então eu estou com ela ali.